Aconteceu nesta terça-feira, dia 24 de maio, no tiro de guerra Alves Reolon, uma formatura em comemoração ao Dia da Arma de Infantaria e do recebimento do braçal pelos monitores. Na oportunidade, foi feita também a posse do prefeito interino Valdinei Holanda Moraes como diretor do TG em Juara. Hoje é um momento muito especial na vida da gente. Hoje é o Dia da Infantaria e eu estou aqui hoje junto ao tiro de guerra, assumindo a presidência da Junta do Serviço Militar. Isso nos honra muito, porque nós, brasileiros, temos que nos orgulhar muito do Exército Brasileiro. E fazer parte dessa história do TG 005-009 aqui do nosso município, para mim é uma honraria muito grande e eu gostaria de dividir com toda a sociedade essa honraria. Nos sentimos muito orgulhosos por aqui na nossa terra ter o tiro de guerra. Nós observamos a disciplina do jovem. Convivemos hoje com o serviço do Exército Brasileiro aqui no nosso município. E eu posso dizer para você que é uma conquista que hoje também foram colocados os bracetes, os monitores, que vai auxiliar todo o trabalho aqui do Exército Brasileiro, nosso lugar do tiro de guerra. Um prazer muito grande. Eu me senti lisonjeado e fico muito grato a todo o serviço que está sendo feito aqui do Comando Gerola, que a gente mostra o quanto ele tem sido esforçado e feito um trabalho diferenciado e mostrando que os nossos jovens terão um futuro muito melhor, porque ingressando no tiro de guerra, com certeza vai ter a disciplina para o mundo lá fora. A importância hoje para a sociedade é enorme. Primeiro pela apresentação do senhor Ney, prefeito interino, como diretor do tiro de guerra e presidente da Junta do Serviço Militar. Ele fez os juramentos protocolares e a Prefeitura de Juara é uma imensa apoiadora do nosso tiro de guerra. Sem ela, muito desse trabalho não seria possível. Tá? Então, agradecer ao senhor Carlos, ao senhor Ney e aos vereadores também aqui presentes, representados pelo senhor Léo Boy. Né? Todo o poder legislativo e executivo da cidade sempre apoiam bastante as nossas atividades. Segundo lugar, foi o nosso Dia da Infantaria, comemoração dia 24 de maio, dia do nascimento dos alvejamentos do Brigadeiro Sampaio. E por fim, entrega do braçal aos monitores que receberam braçal e vão ter uma função de chefia de destaque conosco aí durante o ano. É um cargo de confiança interno que eles trabalham à frente dos demais atiradores. Hoje é comemoração do Dia da Arma de Infantaria, um dos nossos pilares do Exército Brasileiro, Dia da Infantaria, é a Rainha das Armas. Fizemos uma formatura, uma solenidade, aproveitamos para entregar a posse do prefeito como diretor e como presidente da Junta de Serviço Militar. Como que foi a participação dos atiradores? Estão bem preparados já nesse início de trabalho? Os atiradores estão num processo ainda de treinamento, né? Começo do ano ainda, mas pelo que deu para ver aqui, estão muito bem. O Sargento Gerola está conduzindo muito boa a instrução, estão conseguindo atingir os objetivos. Tenho certeza que até o final do ano nós entregaremos à sociedade aí bons militares e excelentes cidadãos. O trabalho como que está sendo realizado na Junta do Serviço Militar, do seu Cláudio, agora com o prefeito Ney à frente? O prefeito Ney hoje tomou posse como presidente da Junta, que esse é previsto, né, pela nossa lei do serviço militar. O prefeito é o presidente da Junta do Serviço Militar. Aqui a Junta está muito bem, né? Funciona das 7 da manhã às 11 da manhã. Atendimento ao cidadão, conseguimos fazer todos os certificados, estou assinando aqui também hoje, até de hoje, chamando, divulgando o pessoal para comparecer à junta. O serviço é muito bem feito, né? O seu Cláudio, ele está comprometido há muitos anos aí com a nossa causa do serviço militar, então está de parabéns. Uma grata satisfação participar da formatura aqui no tiro de guerra. Hoje se comemora o Dia da Infantaria. Como eu conversava agora há pouco com o Tenente Viana, no meio militar, né, conhecido como a Rainha das Armas, inclusive isso é dito na própria canção. Para mim é uma grande satisfação participar desse evento, onde alguns atiradores aqui do tiro de guerra 09-005 receberam o braçal como uma forma de valorização pelo empenho deles aqui na unidade. Durante os treinamentos se destacaram e esse evento aí vem a contemplar esses
militares que se destacaram, e ao mesmo tempo comemorar essa data especial para o Exército Brasileiro, e nós, Polícia Militar, como Força Auxiliar do Exército também, o fazemos assim, estamos aqui prestigiando, e dar os parabéns ao Tenente Viana, que é delegado titular da Delegacia de Serviço Militar em Juína, Sargento Gierola, que está no comando aqui do tiro de guerra no nosso município, chegaram recentemente, assim como eu, e só tenho que dar os parabéns aí pelo evento realizado, aos atiradores que receberam seu braçal, que estão no dia a dia aí, labutando aqui na unidade, e dar os parabéns à Arma Infantaria do Exército Brasileiro, que hoje comemora o seu dia. Está sendo um aprendizado muito bom, né? Para tanto na vida social como na vida no Exército, né? Uma carreira boa, caso um dia de prosseguir, né, na carreira. E ajuda bastante no desempenho, né? Físico, mental. E também nos outros desempenhos, por exemplo, para estudo, né? Você tem sentido diferença na disciplina, né, que você vem obtendo, né, por o aprendizado aqui no tiro de guerra? Não. Como eu estudo à noite, eles liberam bem para fazer os estudos, trabalhar tranquilo. Daí eu não sinto nenhuma diferença, não. É de boa. Então, tem sido positivo para você, né? Está sendo bem legal aqui. Bem positivo. Tem sido uma experiência diferente, sabe? É um negócio que a gente só tem uma vez na vida e tudo mais. E a princípio a gente entra no quartel com muito medo, sabe? Enfim, de tudo que as pessoas falam e tudo mais, que é rigoroso. E de fato é, sabe? Só que tem um lado muito bom, sabe? A gente aprende muita coisa aqui, a gente aprende a se portar como cidadão de bem, a gente aprende a respeitar os mais antigos, né? As pessoas que são superiores a nós hierarquicamente. A gente desenvolve, sabe, um sentimento patriótico, não sei se sabe, mas enfim, a gente desenvolve, sabe, esse tipo de coisa, e a gente começa a respeitar o exército e a sociedade de um modo geral, de uma maneira diferente.